Paz seja convosco. É uma satisfação falar novamente com a igreja e com os irmãos que estão em conexão. Hoje, por se tratar do primeiro domingo do mês, é a Santa Ceia em muitas igrejas. E isso pode ser que tenhamos um número menor de acessos. Todavia, eu estou crendo que essa mensagem vai para o YouTube. Muitos que não estão ouvindo, que não ouvirão hoje, ouvirão depois. Eu quero enviar a minha saudação à Igreja de Américo Brasiliense, que está conectada conosco, onde estaremos domingo próximo para ministrar a Santa Ceia do Senhor àqueles amáveis irmãos. Aos oficiais da igreja, ao irmão Moacir, conceituado ancião ali da igreja, onde estivemos, seu lar, fomos recepcionados. Que Deus abençoe a todos vocês. Em nome de Jesus Cristo, nós vamos ler as escrituras e após a leitura nós teremos um hino pela irmã Michele. Apocalipse capítulo 2, do versículo 18 ao 29. E ao anjo da igreja de Tiatira escreve: isto diz o Espírito, ou o Filho de Deus, desculpe-me. Isto diz o Filho de Deus, que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhantes ao latão reluzente. Eu conheço as tuas obras, e o teu amor, e o teu serviço, e a tua fé, e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras. Mas tenho contra ti o tolerares que Jezabel, mulher que se diz profetisa, ensine e encane os meus servos para que se prostituam e comam do sacrifício da idolatria. E dei-lhe tempo para que se arrependesse da sua prostituição, e não se arrependeu. Eis que a porei numa cama, e sobre os que adulteraram com ela virá grande tribulação, se não se arrependerem das suas obras. E ferirei de morte a seus filhos, e todas as igrejas saberão que eu sou aquele que sonda as mentes e os corações, e darei a cada um de vós segundo as vossas obras. Mas eu vos digo a vós e aos restantes que estão em Tiatira, a todos quantos não têm esta doutrina e não conheceram, como dizem, as profundezas de Satanás, que outra carga vos não porei. Mas o que tendes, retende-o até que eu venha. E ao que vencer e guardar até o fim as minhas obras, eu lhe darei poder sobre as nações, e com vara de ferro as regerá, e serão quebradas como vasos de oleiro, como também recebi de meu Pai. Dar-lhe-ei a estrela da manhã. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Amém. Pai, está escrito que a exposição das tuas palavras dá luz, dá entendimento aos simples. E eu creio que isso acontecerá nesta noite.
através da palavra vivificada pelo Espírito Santo, mentes serão abertas, corações iluminados, em nome de Jesus Cristo. Amém. Podem se assentar, irmãos. Olhando o passado, eu vejo o sangue na arena dos nossos irmãos primitivos morrendo em. Se fosse num vídeo, eu vejo a cena dos nossos irmãos devorados por fortes leões. Ninguém pensou em ser covarde, morreram mesmo por amor. Jesus Cristo é o Salvador. Eram firmados na promessa, por Jesus Cristo garantida. Quem for fiel até a morte, terás a coroa da vida. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que morreram sangrando, para manter o evangelho crescendo, eles iam morrendo de Cristo falando. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que tiveram coragem de enfrentar os açoites e a morte, levar a mensagem. Sei que Tiago foi morto ao ser decapitado, Pedro foi crucificado de forma cruel. Sei que alguns foram mortos ao fio da espada. Sei que também já estão lá no seio de Deus. Ninguém pensou em ser covarde, morreram mesmo por amor. Não negaram um segundo que Jesus Cristo é o Salvador. Pois cada alma que partia ia direto ao paraíso, mesmo morrendo aos milhões, pra Deus não era prejuízo. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que morreram sangrando, pra manter o evangelho crescendo, eles iam morrendo de Cristo falando. Eu sou a semente do sangue dos irmãos que tiveram coragem de enfrentar os açoites e a morte, levar a mensagem. De enfrentar os açoites e a morte, levar a mensagem. O roteiro de Satanás, através das eras da igreja, está sendo feito
em 4 cavalos. Relacionando as eras, 7 eras, com os selos, nós podemos afirmar de uma maneira inequívoca, com convicção do que estamos falando, que os primeiros 4 selos abarcam, abrangem as 7 eras da Igreja de Jesus Cristo na Terra. No primeiro selo, Apocalipse, capítulo 6, no início: e havendo o cordeiro aberto um dos selos, olhei e ouvi um dos 4 animais que dizia como em voz de trovão: vem e vê. Um dos 4 animais. Se Satanás tem 4 cavalos, através dos quais ele faz o seu roteiro, Deus tem 4 animais simbólicos que agem como opositores da ação de Satanás em seus respectivos cavalos. Estes 4 animais opositores estão em Apocalipse, capítulo 4, versículo 7. O primeiro semelhante ao leão, o segundo semelhante a um boi, o terceiro tinha um rosto como de homem, e o quarto semelhante a uma águia voando. O animal que disse a João: vem ver, era semelhante a um leão. Isso, sem dúvida, se refere ao poder da Igreja nos seus tempos primórdios, sob o ministério daqueles grandes homens, Paulo, Irineu, Martim. E quando João olhou, ele viu um cavalo branco, que não tem nada a ver com o cavalo branco de Apocalipse, capítulo 19, a partir do versículo 11. Aquele cavaleiro de Apocalipse 19, a partir do versículo 11, é Cristo. Inclusive, ele traz um nome. E o nome pelo qual se chama é Palavra de Deus. Apocalipse 19, versículo 11. Este cavaleiro aqui, de Apocalipse 6, ele não recebe nome. No cavalo branco, não. Ele vai receber nome no 4º cavalo. No cavalo amarelo. E o nome que ele recebe é morte. Neste cavalo amarelo, ele chegará a ser a besta. Um homem com o poder pleno de Satanás aqui na Terra. Às vezes nós usamos um termo técnico, plenipotenciário de Satanás. Um homem com o poder pleno de Satanás aqui na Terra. O que a Bíblia chama de besta. Posso vos afirmar também, de acordo com a 2ª carta aos Tessalonicenses, capítulo 2, a partir do versículo 3, sobre o homem do pecado, filho da perdição, que há um que o resiste, até que do meio seja tirado.
E este um que o resiste é o Espírito Santo no corpo místico de Cristo, que é a igreja. Que resiste, que restringe a ação de Satanás. Tão logo a igreja subir, este homem tornar-se-á a besta. Nós trataremos disso com mais detalhes nas mensagens posteriores. Mas vejam bem. E olhei, eis um cavalo branco que estava sentado sobre ele. Sobre ele tinha um arco. Tinha um arco, mas sem flecha. O que faz um arco sem flecha? Isso mostra que Satanás é muito fanfarrão. E foi-lhe dada uma coroa. Foi-lhe dada? Sim, se foi-lhe dada é porque ele não a tinha. Ele não a tinha na condição de anticristo, porque a trindade de Satanás consiste de anticristo, falso profeta e besta. Quando ele começou, no cavalo branco ele cavalgou 3 eras. Começou em Éfeso, passou por Esmirna, chegou em Pérgamo. Ali ele recebeu uma coroa. Por quê? Porque em Pérgamo aconteceu o casamento da igreja com o Estado. O nicolaísmo, que eram obras em Éfeso, Apocalipse 2:6. Tens, porém, isto, que aborreces as obras dos nicolaítas, as quais eu também aborreço. Agora, torna-se doutrina em Pérgamo. Capítulo 2, versículo 15. Assim tens também os que seguem a doutrina dos nicolaítas, o que eu aborreço. Porque lá em Pérgamo foi formada uma organização religiosa, na verdade uma pirâmide hierárquica, tendo em seu vértice, no vértice desta pirâmide, o sumo pontífice de Roma, o Papa. Então, de anticristo, ele passou para falso profeta e recebeu uma coroa. Uma coroa tríplice, através da qual o pontífice romano reivindica audaciosamente a autoridade na terra, no céu e no suposto purgatório. Foi-lhe dada uma coroa. Nesta era de Pérgamo, aconteceu o balanismo que nós já estudamos, capítulo 2, versículo 14, de Apocalipse. Mais umas poucas coisas tenho contra ti, porque tens lá os que seguem a doutrina de Balaão, o qual ensinava a Balaque a lançar tropeços diante dos filhos de Israel, para que comessem do sacrifício da idolatria e se prostituíssem. Nós estudamos que, eu estou recapitulando um pouco, que Constantino fez o que Balaão fez. Balaão convidou Israel a Baal Peor, para se confraternizar com os moabitas. Constantino convocou a igreja para o concílio de Nicéia. Neste concílio havia 318 bispos. E Satanás tinha uma missão, unir cristãos e pagãos. E através do seu ardil, da sua perspicácia,
Ele pintou o paganismo com pintura do cristianismo. Nomes pagãos, como Vênus, Mercúrio, Deus Sol, Astarte e outros, foram substituídos por nomes cristãos e até nomes históricos, como João, Pedro, Antônio, Luzia. E nesse rol de santolatria, a Igreja Romana apresentou tais nomes como mediadores. Quando na primeira carta a Timóteo, capítulo 2, versículo 5, diz que há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens. Então, lá em Pérgamo, Satanás desceu do cavalo branco após conquistar, após receber uma coroa, após estabelecer a primeira organização religiosa, o catolicismo romano. Quando a Igreja Católica diz, somos a primeira igreja, em certo sentido ela está dizendo uma verdade. Ela é a primeira que se perverteu. Ela é a primeira denominação. Então o que fez Satanás? Desceu do cavalo branco e montou no vermelho, segundo selo. Agora quem não concordar com essa minha organização, com essa carcaça organizacional, será morto. Havia um estigma sobre os cristãos, sobre os irmãos, os eleitos do Senhor, como heréticos. Eu devo esclarecer à igreja, aos irmãos da internet, e aqueles que ainda ouvirão essa mensagem através do YouTube, que a igreja sofreu duas perseguições. Até o quarto século, da era cristã, a igreja sofreu perseguição sob a Roma pagã. Sob a Roma pagã, os irmãos iam para o Coliseu, eram supliciados. A Roma pagã, ela sofreu uma ferida de morte, sendo o quarto império dos quatro impérios da história da humanidade: babilônico, medos persas, grego e Roma. Roma caiu politicamente, ela perdeu aquele poder político. Ela deixou de ser dominante na política, mas reconquistou o poder na religião. Na religião ela está infiltrada em muitos países, inclusive desgraçadamente no nosso. O brasileiro diz assim: eu sou católico apostólico romano. O que Roma tem a ver com Cristo? Me lembro de um missionário que eu muito o admirei no tempo da ditadura. No tempo que alguém abrisse a boca, ele tinha um programa em uma emissora na capital de São Paulo de alcance quase que nacional. E foi num dia 7 de setembro. Ele disse assim: senhor presidente, o Brasil não está independente coisa nenhuma. Enquanto a mão de Roma estiver sobre ele, ele não está independente. Ele tem que ser independente da idolatria, do pecado. Nós sabemos que isso não vai acontecer. Cristo não está tratando com nação, ele está tratando com indivíduos. Independente pode ser você. Mas a igreja genuína de Cristo, a palavra católica quer dizer universal. Então a igreja genuína de Cristo, ela é católica, ela é universal.
Ela está em todo mundo, espalhada aí. Ela é apostólica, graças a Deus. Nós podemos dizer que somos apostólicos. Começando pelo batismo. Ô, irmãos denominacionais, evangélicos, como que vocês podem dizer que são apostólicos? Se vocês chamam o batismo apostólico de heresia. Atos 2,38. Começando ali. Arrependei-vos. Cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para o perdão dos pecados. E recebas o dom do Espírito Santo. Aleluia. Então vejam bem. Quando a Roma pagã converteu-se na Roma papal. Eu tenho escritura. Apocalipse capítulo 13, versículo 3. Está escrito assim: que a besta, a sua ferida de morte foi curada. Ela foi ferida de morte, ela caiu politicamente, ela perdeu aquele poderio como império, mas reconquistou na religião. Então os irmãos passaram a sofrer a perseguição da Roma papal. Aquela perseguição que Jesus fala em São João capítulo 16, versículo 2, eu quero que vocês guardem bem isso. A perseguição mencionada em São João capítulo 16, versículo 2, não é da Roma pagã. Eu vou ler e vocês analisem. Expulsar-vos-ão das sinagogas. E vem mesmo a hora em que qualquer que vos matar cuidará fazer um serviço para Deus. Roma pagã não cuidava fazer serviço para Deus quando matava os cristãos. Roma pagã não acreditava em Deus. Acreditava em uma multiplicidade de deuses. Pois era politeísta. Então, que perseguição é essa que os irmãos sofriam? E aqueles que matavam os irmãos diziam: estamos fazendo um serviço para Deus. Sabe que perseguição é essa? Da Roma papal. Está na história. Ninguém pode me amordaçar. As águas dos mares não lavam das páginas da história o sangue dos mártires pela Inquisição da Igreja Católica. A Igreja Católica levantou um nefando, um sanguinário tribunal chamado Santa Inquisição. Santa. De santa só nome. Para acabar, para fulminar com aqueles sobre os quais havia o estigma de heréticos, porque não deitaram com ela na sua cama de prostituição, de adultério espiritual, porque não beberam do seu cálice e suas doutrinas fornicárias. Então está aqui, ó, Apocalipse, capítulo 6, do versículo 3 até o 4. E havendo aberto o segundo selo, ouvi o segundo animal dizendo: vem e vê. O segundo animal, Apocalipse 4, 7, semelhante a um boi. Você sabe que o boi representava ali duas coisas: trabalho dos cristãos e o martírio. É porque o boi, talvez hoje a tecnologia superou aquela modalidade, né? Mas antigamente o boi era muito usado para serviço. O carro de boi, arava a terra com boi. Então o boi representava o labor, o trabalho dos cristãos. E mais do que isto, o boi é animal de corte, que é levado para o matador.
representando os irmãos que eram martirizados. Então disse assim: e saiu um outro cavalo, não outro cavaleiro. O cavaleiro é o mesmo. E ao que estava sentado sobre ele, foi dado que tirasse a paz da terra e que se matasse uns aos outros. E esse cavalo é um cavalo vermelho, caracterizando sangue. Igreja, Apocalipse 17, aquela mulher embriagada com o sangue dos santos. Por que ela está embriagada com o sangue dos santos? Porque ela matou. Matou muita gente. Quando a igreja tornou-se a mulher do Estado, casou-se licitamente com o Estado, então ela passou a ser representada por Jezabel. Agora eu estou chegando onde eu queria exatamente chegar. A quarta era da igreja. Jezabel. Apocalipse 2, versículo 20. Mas tenho contra ti o tolerares que Jezabel, mulher que se diz profetisa, mulher que se diz igreja, a única, e que fora dela não há salvação, que blefe, que audácia. Se nós somos a única igreja, fora desta não há salvação. Não há salvação é fora de Cristo. Não há salvação é fora de Cristo. Atos 4, 12. E em nenhum outro há salvação. Pelo que debaixo do céu não há outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Então, mulher que se diz profetisa, ensine e engane os meus servos para que se prostituam e comam do sacrifício da idolatria. Vamos buscar Jezabel no Velho Testamento? Jezabel no Velho Testamento, a mulher mesmo, literal, Jezabel, ela não entrou em Israel através de uma admissão espiritual, como aconteceu com duas mulheres, Rute, a moabita, e Raabe, a ex-prostituta. Rute, a moabita, entrou em Israel por uma admissão espiritual. Ela foi redimida por Boaz. Raabe encontrou graça porque acolheu em paz os espias. Agora, Jezabel entrou em Israel por um meio maligno, terminantemente proibido por Deus: o casamento misto. O casamento misto é abominável aos olhos de Deus. Crente não deve casar-se com descrente, sob circunstância nenhuma. Talvez eu esteja falando, e essa mensagem ainda será ouvida, você moça, que fica muito desesperada, com medo de ficar para a titia, muito cuidado com aquele moço falante, simpático, até vistoso, que aparece, e diz: não, isso não é problema não, o fato de você ser crente, eu também posso me tornar crente. É por revelação? É por convicção? Ou interessado em você? Antes de casar é um anjo. Depois que casa vira um capeta. Ameaça a esposa, não quer que ela venha mais na igreja. Espere em Deus! Moço, na igreja, espere em Deus! Deus vai preparar para você, eu vou usar termos bíblicos, Ele vai preparar para você uma Rebeca, uma Raquel, uma Ana. Ele não vai pôr Jezabel no teu caminho, Ele não vai pôr Dalila no teu caminho.
acabe sendo um crente, casou-se com uma ímpia. E Jezabel está no primeiro livro dos reis, no capítulo 16, versículos 30, 31, 32. O casamento misto está escrito na segunda carta aos Coríntios, capítulo 6, versículo 14. Não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis. Porque que comunhão tem a luz com as trevas? Jezabel era filha de Etibaal. Etibaal, rei dos Sidônios. E quando ela casou-se com Acabe, o que ela fez? Com o poder de Acabe, ela mandou matar todos os profetas de Deus. E introduziu a Israel o nefando culto a Baal. Não foi o que a igreja falsa fez? Ela casou com o Estado. Com o poder do Estado, ela mandou matar os cristãos. No entanto, ela não conseguiu tirar a revelação dos corações. Vejam bem, no segundo livro dos Reis, capítulo 9, versículo 30, está escrito que Jezabel se pintou em volta dos olhos. A única mulher que se pintou. Vocês, pregadores liberalistas, modernistas, que deixaram, fizeram com que a cerca caísse e as cabras invadissem a vinha, mundanizaram a igreja com esse evangelho frouxo, liberal, de mulheres pintadas, e ainda dizendo que isso aí não fere a santidade de Deus. Me mostre na Bíblia se Sara se pintou, se Raquel se pintou, se Rebeca se pintou, se Ana se pintou, se Isabel se pintou, se Maria se pintou. A única mulher que se pintou foi Jezabel. Segundo o livro dos Reis, capítulo 9, versículo 30. Por isso, quando eu vejo uma mulher pintada, eu não posso me lembrar de Sara, de Ana, de Rebeca, de Raquel, de Maria, de Isabel, de Dorca. Eu não posso me lembrar de Lloyd, de Lídia. Eu tenho que me lembrar de Jezabel. O que eu estou vos falando é a palavra de Deus. Vejam bem, historicamente, a cidade de Tiatira era a menos notável dentre as sete cidades mencionadas em Apocalipse nos capítulos 2 e 3. Estava localizada nas fronteiras da Mísia e Iônia. Ela era circundada por rios, por muitos rios, mas esses rios eram cheios de sanguessugas. Agora, a característica mais elogiável de Tiatira era devido a ela ser próspera financeiramente. Havia corporativas de oleiros, havia curtidores, tecelões, tintureiros, fabricantes de túnicas. Foi desta cidade que veio Lídia, a vendedora de púrpura, Atos capítulo 16, versículo 14, salva pelo ministério do apóstolo São Paulo. Vejam bem, Tiatira quer dizer fêmea dominante. Foi o domínio da falsa igreja, da mulher Jezabel. Fêmea dominante.
Aqui no livro A Exposição das Eras da Igreja, no parágrafo 189, parágrafo não, página, retificando, 189. Agora, uma mulher não está destinada a ter uma índole de ferro. Você vê uma mulher muito dura, mandona, mulher líder, com aquela índole de ferro, é uma mulher masculinizada. Alguma coisa está errada com ela. Mulher não tem índole de ferro. Eu me lembro daquela mulher da Inglaterra, que era considerada a dama de ferro. Foi ela que comandou a guerra no Atlântico Sul, na década de 80, envolvendo a Inglaterra e a Argentina na disputa pelas Ilhas Malvinas. Eu estava pensando, quando uma mulher, porque na primeira carta de São Pedro, capítulo 3, versículo 7, diz que a mulher é um vaso mais fraco, sem machismo. Eu estou sendo um porta-voz da Bíblia. 1 Pedro 3, 7, a mulher é um vaso mais fraco. Imagino vocês, quando o vaso mais fraco se torna a autoridade máxima do país. Julguem vocês. Eu estou com a Bíblia. 1 Pedro 3, 7. A mulher que é verdadeiramente feminina, completamente feminina, ela tem uma índole de submissão. Ela não é para ser igual ao homem, e muito menos para mandar no homem. Ela está sob o domínio do homem. Deus a pôs assim. Gênesis capítulo 3, versículo 16. Parte do versículo 16. O teu desejo será para o teu marido e ele te dominará. Eu não estou aqui defendendo despotismo, caprichos masculinos, submetendo as mulheres a exigências descabíveis. Inclusive, aqui no livro das Eras, o Mombrana diz assim, a mulher não é para ser um capacho. Nenhum verdadeiro varão faz de uma mulher um capacho. Porém, ela desejará estar sob a autoridade do varão e não governá-lo, porque ele é a cabeça da casa. Ele é a cabeça da mulher. Efésios capítulo 5, versículo 23. Qualquer varão, qualquer homem, que permite à mulher assumir autoridade sobre ele, ele quebrou essa imagem e está pervertido. Ou seja, o homem dominado pela mulher está pervertido. E a mulher que domina o homem está pervertida também. É por isso que uma mulher não deve usar traje de homem. É a Bíblia que diz, Deuteronômio capítulo 22, versículo 5. Não haverá traje de homem na mulher. E nem o homem vestirá roupa de mulher, porque qualquer que fizer isto é abominação aos olhos de Deus. Já pensaram? Essas igrejas que escancarancaram as portas do mundo. Eu não vou citar o nome dessa igreja. Ô igreja, fulana, você devia ter vergonha. Quem te viu e quem te vê. Eu já passei por essa igreja. No tempo em que se pregava a santidade. Você devia ter vergonha, igreja. Na situação que você está hoje. Liberar a calça comprida para as mulheres. Eu vou te dizer uma coisa. Se um crente dessa igreja
de 50 anos, 60 anos atrás, ressuscitasse e passasse na calçada assim e visse no frontespício, igreja evangélica. Opa, essa é a minha igreja. Quando ele entrasse, ele ficaria boca aberta. Mas o quê? Essa é a minha igreja? Ele diria, tira esse nome do frontespício, até uma vergonha. Vocês estão traindo as origens da nossa igreja. Tem que ter alguém, tem que ter um Micaías, gente. É, verdade. Aleluia. Tem que ter um Micaías. Que ética é essa que não pode pregar a verdade? Não pode falar a verdade? Não é mais tempo disso? Tem que ter um Micaías para chegar assim e dizer para o senhor Acabe, o que Deus pôr na minha boca, eu falo. Agora vem esse professor de teologia, psicólogo, na verdade prega bem, mas com muita dose de arrogância, de técnica e falta de unção, defendendo a mulher usar a calça comprida e dizer assim, não, aquilo que Deuteronômio 22, 5, aquilo é da lei, aquilo é do Velho Testamento. Então, o Velho Testamento não vale? Então rasga e anda só com o Novo Testamento na mão. O Velho Testamento é a Escritura tanto quanto o Novo Testamento. É claro, há coisas no Velho Testamento que foram dadas como sombra, que tiveram validade temporárias, mas me mostrem uma Escritura no Novo Testamento invalidando Deuteronômio 22, 5. Me mostrem. Não é tudo que é do Velho Testamento que foi abolido, não. Inclusive, São Paulo, uma certa vez, mencionando sobre a mulher, ele relacionou o que ele falou e disse, como também ordena a lei. Glória a Deus. 1 Coríntios 14, versículo 34, ele disse, as mulheres ficam caladas na igreja, não permito que as mulheres ensinem, como também ordena a lei. Vê se a lei oficializou sacerdotisas. Eu estou certo porque estou com a Bíblia. Aleluia. Diz o irmão Brana dessa maneira aqui. Ele diz assim, por isso quando uma mulher usa traje de homem ou corta o cabelo, foi-se o tempo, né, que a mulher crente era conhecida. Quando ela entrava num ônibus, passava pela rua, os outros cochichavam, aquela mulher lá é crente. O cabelo denunciava, a veste denunciava. Mas eu agradeço a Deus, porque ainda há santidade na terra. Aleluia. Ainda há santidade na terra. 1 Coríntios 11, 15, mas ter a mulher cabelo crescido lhe é honroso. Me diga uma coisa, se cabelo crescido lhe é honroso, o que significa cabelo curto? É o contrário de honroso, é desonroso. Repito, tem que haver um Micaías que se firma com a verdade. Mas a coisa vai mais fundo aqui. Sim, senhores. Vai mais fundo aqui. E quando uma mulher invade o púlpito, o que lhe é ordenado não fazer, ela mostra de que espírito é. É uma fêmea dominante e está com o espírito da Igreja Católica Romana. A Igreja Católica Romana, Jezabel, domínio feminino, ela dominou há muito tempo. Na verdade, esta era de Tiatira, ela foi uma era, foi a mais longa. Ela durou do ano 606 a 1520. A mulher Jezabel dominando. A mulher do Estado. Ela casou com o Estado, ela recebeu benesses do Estado, inclusive até hoje. Quando você vai chegando numa cidade, a primeira coisa que você vê é ela. Ela ocupa o melhor lugar da praça. Com seu pináculo alto.
ela reivindica ser a rainha do céu, mas ela é a rainha do céu da boca do inferno. Ela é a grande prostituta de Apocalipse 17. E eu quero que vocês captem bem isso aqui, ó. Aqui diz assim, Apocalipse, capítulo 2, versículo 23. E ferirei de morte a seus filhos. O quê? Essa mulher tem filhos. Jezabel tem filhos. Jezabel tem filhas? Tem. Herodia tinha filha? Tinha. Gente, o tipo não falha. O espírito de Elias é implicado com a mulher pervertida, gente. Elias implicou com Jezabel. O espírito de Elias em João Batista implicou com a Herodias, que por sua vez tinha uma filha. E essa filha agradou o rei, com o qual a sua mãe vivia de uma maneira adulterina, agradou o rei. Com a sua dança sensual, com a sua minissaia, com o seu decote mostrando a entrada dos seios, ela agradou o rei disse, te dou até metade do reino. Que diferença, gente? Esther agradou o rei disse, te dou até metade do reino, mas não foi através de dança sensual, não foi através de minissaia, não foi através de decote mostrando a entrada dos seios, foi um povo orando e jejuando para que ela pudesse entrar na presença do rei e interceder. Aleluia. Mulheres pregadoras, eu toquei um ponto que eu sei que causa revolta, mas me mostrem na Bíblia onde Deus oficializou mulheres pregadoras. Vê se no apostolado de Jesus tinha apóstolas. Vê se tinha discípulas seguindo Jesus no apostolado de Jesus. Vê se Jesus oficializou pastoras, diaconisas. Nós estamos certos porque nós estamos com a Bíblia. Alguém chega e diz assim, não, Paulo falou aquilo na igreja de Corinto, porque havia muita desordem. E quando ele escreveu a Timóteo, no capítulo 2, 1 Timóteo 2, 11 e 12, a mulher aprende em silêncio com toda sujeição, não permito que a mulher ensine, nem que use de autoridade sobre o marido, mas que esteja em silêncio. Ele não permitiu que a mulher ensinasse, ensinar é pregar. Nós temos que ficar com a Bíblia, nós temos que ficar com a palavra de Deus, nós temos que ficar com o Evangelho de Paulo. Que é o único verdadeiro, o outro é anátema. Gálatas capítulo 1, versículo 8. Oh, graças a Deus. O mensageiro para a era de Tiatira foi Columba. Columba foi um homem que viveu na Irlanda, nasceu na Irlanda do Norte. E ele foi um grande homem de Deus. Uma certa vez, Columba chegou numa cidade para fazer um trabalho e encontrou a porta fechada. O portão da cidade estava fechado. O que ele fez? Ele orou a Deus. Os feiticeiros lá dentro começaram a fazer ruído para superar a voz dele. Aí ele começou a cantar. E Deus elevou a voz dele a uma altura que abafou todo o barulho dos feiticeiros. E milagrosamente o portão se abriu. E ele entrou ali e pregou a verdade de Deus. Aleluia. Irmãos, aqui, Apocalipse 2, 21 diz assim, dei-lhe tempo para que se arrependesse da sua prostituição. E não se arrependeu. Sabe o que o Mombrana fala? Fala que essa igreja é pior do que Acabe. Porque Acabe se arrependeu uma vez. Vocês se lembram dessa história? Acabe se arrependeu. Acabe, uma certa vez Elias chegou e denunciou Acabe por ter consentido na morte de Nabote,
de uma maneira covarde, Nabote foi morto, porque Jezabel estava por trás, incentivando Acabe a dizer que Nabote tinha blasfemado, sendo que ele não tinha blasfemado, só para ficar com a sua vinha, que Nabote se recusou a vender para Acabe por razões sentimentais. Era herança, tinha um valor sentimental aquilo. E quando Elias chegou e sentenciou Acabe, Acabe se humilhou, se vestiu de saco, jejuou. Sabe o que Deus falou para Elias? Você não vê que Acabe se humilha perante mim? O mal que eu estou dizendo que vou trazer, eu não vou trazer no dia dele. Eu vou trazer depois que ele se for, no dia dos seus filhos. Agora, essa igreja está aqui, ó, dê-lhe tempo para que se arrependesse, ela todavia não quer se arrepender. Me diga, quando foi que a igreja católica se arrependeu? Vocês pensam que é esse simples pedido de desculpa que esse Papa que morreu, esse último Papa que morreu, que fez um pedido de desculpa pelas atrocidades que a Igreja Católica cometeu, redime ela diante de Deus? Ela nunca se arrependeu e nem vai se arrepender. Se hoje ela não persegue mais, Satanás está com outro cartucho, Satanás está com outra carta na mesa, Satanás está com uma outra maneira de agir, ele está assim, através do catolicismo, se aproximando das igrejas evangélicas e dizendo que Deus é um só e tal, e proclamando a unidade, o movimento ecumênico, que é como coxa de retalhos. Uma coxa de retalhos, cada retalho tem a sua cor, cada igreja com sua cor doutrinária, se metendo nessa carcaça organizacional. Esse não é o trabalho de Deus. Deus está unindo sim o seu povo em uma só fé, em um só Senhor, em um só batismo, através da palavra revelada que ele tem desenviado para esse tempo. O elo que une catolicismo e protestantismo se chama doutrina da Trindade. Se você pode atender, em tempo oportuno, ouça Apocalipse 18:4. Sai dela, povo meu! Sai dela, povo meu! Outro dia alguém questionou comigo, disse, oh, nós já somos de Deus, por que você vai pregar para pecadores? Nós somos o povo de Deus, se vocês são o povo de Deus, essa mensagem é para vocês mesmo. Porque Apocalipse 18:4 diz, sai dela, povo meu. Sai dessa doutrina. Vem para a doutrina apostólica. Vem para o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo. Venha para a palavra original, como foi a igreja dos seus tempos de nós. Fechem seus olhos. Meu Deus e meu Pai, é uma responsabilidade muito grande se colocar diante do povo para falar. Eu sei que cada palavra que um pregador fala, ele dará conta dela. E eu tenho procurado pregar a tua palavra, sem me importar com o que as pessoas possam pensar. Eu não tenho a minha vida por preciosa. Eu quero estar nas tuas mãos e falar a verdade de Deus. Mesmo tendo inimigos, pessoas contra, o Senhor me amará. Aqueles que são do Senhor me amarão também. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, confirme esta palavra com sinais. Confirme esta palavra com sinais. Aquela irmã, Senhor, que através de um e-mail disse que a sua cabeça dói sem cessar. Em nome de Jesus Cristo, dor de cabeça, sai! Pelo poder da palavra de Deus, que todos sejam abençoados grandemente. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Aleluias. Vamos cantar um hino, irmão Celso? Aleluia, glória a Deus. Vamos cantar 322. Deixa a luz do céu entrar.
Tu anseias hoje mesmo a salvação. Tem desejos de banir a escuridão. Abre então de par em par teu coração. Deixa a luz do céu entrar. Cante! Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem a porta do teu coração. Deixa a luz do céu entrar. Cristo, a luz do céu em ti quer habitar, para as trevas do pecado dissipar, teu caminho e coração iluminar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem a porta do teu coração. Deixa a luz do céu entrar. Que alegria andar ao brilho dessa luz. Vida eterna e paz no coração produz. Aceita agora o Salvador Jesus. Deixa a luz do céu entrar. Cante! Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem a porta do teu coração. Deixa a luz do céu entrar.